AWA empunhaduras, empunhadura de borracha, empunhadura original, empunhadura anatômica para os revólveres Taurus 5 tiros, no 38 e 357, os Bulldogzinho e outros. Serve no RT94, que é o 22 9 tiros LR, calibre 22 LR. Serve no RT941, que é o 22 Magnum novo, de 8 tiros, tá? 22 Magnum 8 tiros Taurus. E serve nos 32, calibre 32 SW da Taurus, 6 tiros. Produto realmente bem compacto, um produto realmente para quem quer deixar a sua arma bem compacta. Produto original, produto à pronta entrega aqui na AWA Empunhaduras. Link de compra na descrição do vídeo.